Gente, agora eu vou selecionar aqui os produtinhos que eu vou utilizar. Levinho, eu vou utilizar esse aqui da New Hair. Faz tempo que eu não uso ele. É o shampoo e o condicionador, eu vou usar dessa linha aqui, ó, Escudo de Força. E vou usar o condicionador também, deixando aqui. E máscara de nutrição vai a da Vela Nutri, da Vela lá da KN Fracionados. É, e o pré-shampoo, vou utilizar essa máscara hoje. Tô apaixonada nessa máscara, usei ela como tratamento, deu super certo. O resultado ficou maravilhoso até na hora da lavagem. Vou experimentar ela como pré-poo. E bora lá, gente, passar aqui o pré-shampoo e ir lá pro tanque lavar o cabelo. Gravando diferente pra vocês hoje, tá? Bora lá. Minha touquinha estragou, agora eu tô usando sacolinha. Barulho do caminhão. Aqui o pré-shampoo, ó. E aí eu vou lavar o meu cabelo com o shampoo da Boticário Escudo de Força, tá? Vou lavar aqui agora. E vamos lá. Gente, já lavei o meu cabelo duas vezes com o shampoo. É, em todas as lavagens eu lavo duas vezes, porque eu lavo o meu cabelo, o galo cantando. Isso é hora do galo cantar? Quase 3 horas da tarde. Ó, gente, lavei meu cabelo duas vezes com o shampoo. E agora eu vou passar a máscara. Hoje vai ser etapa de nutrição, porque a última etapa que eu fiz foi hidratação, então vou fazer uma nutrição. E essas máscaras assim, gente, essa daqui é da KN Fracionados, tá? Máscara com mais tecnologia, a gente não encharca o cabelo, tá? Porque pode acabar pesando. Então, eu gosto de passar pouco produto. Aí, se eu sinto necessidade, eu vou e pego mais um pouquinho. Pegar só mais um pouquinho. Eu uso exatamente uma moeda de R$1 para todo o cabelo. Porque logo que tu passa, o cabelo já desmaia, o cabelo já absorve o tratamento. Eu tô querendo, gente, gravar o cronograma com as máscaras da Vela. O que vocês acham? Tudo em um vídeo só. Usando a hidratação, nutrição e a reconstrução. Tô pensando em fazer isso ou se não gravar um de cada vez. Deixa aí nos comentários qual que você prefere. E ó, gente, é disso que eu tô falando, ó.
O cabelo já desmaiou completamente. Se vocês pudessem sentir, ó, o cabelo desliza, a você passa a mão, o cabelo sai bem desmaiado, do jeito que eu gosto. E minha raiz tá grande, olha que eu não tô no Projeto Rapunzel, ó, o meu cabelo onde que já tá. Tá bem grande. E eu tô pensando, gente, em voltar, fazer o Projeto Rapunzel no mês de julho, porque no final de agosto mais ou menos, eu quero cortar um pouco do meu cabelo para renovar as pontas, para dar um caimento melhor. Vocês viram aí que eu cortei a franja e eu amei. É bom renovar, né, gente? Então, ó, massagear todo o cabelo. Agora eu vou massagear outro lado. Daqui a pouco eu volto com vocês para condicionar e pra passar o leave-in, tá? Vou fazer aquela escova que vocês já estão acostumados a fazer, só escovar a raiz. Eu já volto pro vídeo não ficar tão comprido. E deixa o meu gostei, tá, gente? Isso ajuda muito o YouTube entender que é um canal relevante e indicar para outras pessoas, tá bom? Me ajuda aí no meu trabalho. Gente, já condicionei meu cabelo, a raiz tá grandinha já, vai fazer 2 meses que eu fiz progressiva. Vamos ver, né, quando eu vou retocar essa raiz. Ó, vou usar esse leave-in aqui da New Hair, faz tempo que eu não uso ele. E, gente, que eu gosto de fazer, ó, ele é bem levinho. Eu gosto de massagear, gente, o leave-in no cabelo. E deixar agir um pouquinho, sabe? Pra depois vir tá secando. Vocês sabem que eu utilizo o secador. Vou passar só mais um pouquinho aqui. Meu cabelo está precisando. Essa parte aqui é mais rebelde. Essa aqui. E aqui, ó. A parte mais rebelde. E a parte de rebelde. O cabelo rebelde de vocês é aonde? Aonde? Eita, que hoje eu tô lenta. Ó, massageio assim. Como tivesse passando uma máscara bem de levezinho. E depois eu penteio normal. O cabelo tá bem molinho, ó. Bem hidratado, do jeito que a gente gosta. E agora bora lá secar esse cabelo, aí eu já volto com o resultado para vocês, falar um pouquinho dessa rotina de hoje, que acho que eu falei demais nesse vídeo. Bora lá. Então, meus amores, vamos ver o meu cabelo agora depois da rotina, né? Depois de ter finalizado o cabelo. Eu coloco o bob aqui por causa da franja que eu fiz e o coque por causa dos ondulados que eu gosto. Então, vou soltar aqui com vocês. O bob, que ajuda a modelar. E aqui atrás. Vamos ver como ficou o resultado. Aí, ó. Deixa eu me ajeitar aqui, tá, gente? Gente, esse aqui foi o resultado do meu cabelo. Como vocês podem ver, daqui a pouco ele solta mais aqui. As ondas que eu fiz, vai soltando. Mas eu gostei muito da nutrição que eu fiz hoje. Só que minha raiz, ó, tá bem fofa mesmo. Escovando, tá bem fofinha. Mas é assim mesmo, né? Tô tomando a vitamina da New Hair. E tá auxiliando muito no crescimento do meu cabelo. Achei que meu cabelo cresceu bastante.
Desenvolveu bastante. Eu tô amando a franjinha assim. Só ia ficar mais bonita se a raiz tivesse retocada, mas a gente vai seguindo, né, meninas? Então, essa foi a nossa rotina, gente. Uma nutrição assim que eu amo. Os produtos da Vela. O meu é fracionado, como vocês viram. O meu é lá da KN Fracionados. E essa máscara dá super bem no meu cabelo. O cronograma inteiro da Vela deu muito bom no meu cabelo. Eu amei demais. Eu tenho a hidratação, nutrição e a reconstrução que eu recebi lá da KN Fracionados. E o cabelo tá assim, ó, como vocês podem ver. Gostoso, bem macio, brilhoso também. É, acho que meu cabelo não tá brilhando tanto, porque o meu cabelo ele tá um castanho claro, né? É, a progressiva desbota um pouquinho e o meu cabelo tá virgem de tinta. Quando eu tinha o cabelo mais escuro, ele brilhava mais. Mas tá bom, né, gente? O importante é que tá saudável, graças a Deus. Os cuidados que a gente tem aí vai valendo a pena. Então, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero demais que vocês tenham gostado. Se gostou, clique em gostei. Se inscreva aqui no canal para acompanhar os próximos vídeos, se Deus quiser. Um beijo e até o próximo vídeo. Ah, esquecendo, me segue lá no Instagram, tá bom? Que eu vou deixar passando aqui, que é Tainá_Regilaine. Me segue por lá, tá bom? E até o próximo vídeo.